Boa tarde, quarto ano, tudo bem? Olha, tô aqui, ó, em ritmo de festa junina para ensinar para vocês a nossa receita de culinária pipoca doce de micro-ondas. Vou fazer com vocês aqui pelo vídeo. Quem quiser fazer hoje à noite com o papai ou com a mamãe, ou amanhã de manhã para estar com a pipoca prontinha na nossa aula temática de festa junina amanhã, fica à vontade. Quem não conseguir, pode fazer no fim de semana, tá bom? Então, a gente vai precisar de uma bacia de vidro, tá? Tem que ser de vidro para poder ir no micro-ondas. Pipoca, água, açúcar e plástico filme, papel filme. É esse aqui, ó. Tem que ser filme de PVC, que é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Que esse pode ir ao micro-ondas, tá bom? Outro não pode. Eu vou usar também um corante. Eu tenho aqui na minha casa um corante azul, tá vendo? Mas aí vocês podem usar o corante que vocês quiserem. E se não quiserem, não precisa usar o corante. Então, o que eu vou ter que fazer? Então, eu vou fazer a receita. Eu preciso de uma colher de sopa. Então, eu vou colocar uma colher de sopa de água na minha bacia de vidro. E uma colher de sopa de açúcar. Uma colher também bem cheia, tá vendo? Olha, de açúcar. Aí, eu vou jogar. Vou misturar, né? Vai ficar ali um caldinho. Vou colocar uma gotinha do meu corante, vou repetir, quem não tiver corante não precisa usar, se tiver corante de outra cor, você pode usar o corante de outra cor. Então eu vou fazer só pra fazer uma gracinha, uma pipoca azul, ok? Olha, ficou azul. Vem aqui, Henrique, me ajudar. Não. O Henrique não quer me ajudar, gente. Não quero. Não quero mesmo, da última vez que eu fiz. Eu vou usar um copo de medida, que é esse aqui. A gente vai precisar da parte da xícara, tá? É 1/4 de xícara que nós precisamos. Então, eu vou encher aqui com o meu milho. Ainda pouquinho milho mesmo, 1/4 de xícara de milho. Vou misturar o meu milho aqui. Pode, vem. O Henrique vem do lado de cá. O Henrique vai me ajudar. Vai lá, Henrique, mistura aí, por favor. Devagar. Então, vai ficar assim, ó. A pipoca vai ficar misturadinha aqui, ó. No açúcar e na água, ok? Terminei de fazer isso. Eu vou cobrir a minha bacia com plástico filme. Posso ajudar? Se enrola, Henrique. Põe o dedinho no meio. Não pode deixar nenhum espacinho da minha bacia descoberta, tá? A gente vai tampar toda a bacia. Toda a bacia. Cobertinha com a pipoca lá dentro, tá vendo? Para esse ar sair, né, para sair o ar quente, a gente vai usar... Pega, por favor, uma faca pra mim. Ó, ele ficou bem durinho, tá vendo? Faca de pão? Qualquer faca, um garfo, pode ser. E a gente vai fazer furinhos aqui, ó, no plástico filme, só pra sair o ar. Então, tem que ser pouquinho, tá? São furinhos pequenininhos. Porque o ar quente vai sair por esses buraquinhos, certo? Então, ficou lá assim, ó, todo furadinho. Agora, nós vamos colocar no micro-ondas. Então, eu vou levar essa bacia, né, por 5 minutos no meu micro-ondas, na potência máxima. Esperar os 5 minutos, já mostro pra vocês como ficou. Olha lá, ó, tirei do micro-ondas, tá muito quente. Nesse momento precisa da ajuda de um adulto pra tirar o pote do micro-ondas, tá? Pega com um paninho, toma muito cuidado pra colocar em cima da mesa e tal, tá? Então ele ficou assim. Aqui, ó, furou um pouquinho o meu plástico filme, mas tudo bem. Então agora nesse momento a gente vai tirar o plástico filme. Aí eu vou mostrar pra vocês como ficou a pipoca. Além de ensinar essa pipoca de micro-ondas, que pode ser que não dê muito certo, dependendo da potência do seu micro-ondas, porque a minha queimou um pouquinho, tá vendo?
Você pode fazer na panela. Vou ensinar também a da panela e aí eu mostro pra vocês, tá bom? Beijinho e espero que vocês, ó, se deliciem com a pipoquinha de vocês e da professora com o dedo azul, tá vendo?